条来吃素。A gente plantou lá do lado de dentro. E ele veio pra fora. Aqui é mais linda a outra também. Linda. Parece que só tá carregadinho. Ó, carregou. Esse chuchu. Uma delícia. Olha aí. Carregadinho. Isso. Eu acho que fica pequeno. Ah, vamos catar o que dá. Cadê aquela grande? Eu vou lá pegar a grande. Mas ó, isso aqui é só fazer assim, ó. É melhor aquele lá, porque cai na... Não é. Quebra. Eita, cuidado aí. Vamos ver se não machucou muito. Se vai machucar muito, eu vou pegar aqui. Ah, enfia a mão dentro do mato também, tem uma cobra aí. Será que não machucou muito? Esse aqui não cresce mesmo, é esse tamanho mesmo. Eita, pegou na mão. É assim que eu faço, ó. Bateu na boca? Ó, oh, tá pequenininho. Não, não é que é pequeno, eles são assim, não. Então, mas esses que a gente magoou, é bom usar logo. Tá, eu vou pegar uma vara maior. E tá grande, amor. Melhor pegar a vara grande. Tá sofrendo, não, né? Deixa que eu fecho. Essa aqui vai ser bom, porque você vai ativar uma coisa e outra. Bora catar o chuchuzinho. Olha, olha. Que lindo. Deixa aí. É lá. Esse é do pequeno mesmo, né? Caiu. Eu pego, tá aqui, ó. Pegue lá. Obrigado. Ali eu vou lá por trás. Dá por aqui não? Não. Não vai lá não. Vamos ver se não tem mais aqui. Tem não, tem muita rama. Tem. Eita! Ó, bateu eles caem. Não, amor, faz isso não. Ó. Oh.
Eita, isso é grande. Eita, agora ferrou. Posso perder minha rede, não. Pronto.